tava sendo assaltado. Tem um assaltante na T-84 lá. Tava assaltando um pequeno cara. Ele pediu já pra sair. Tô acompanhando ele pra segurar. É CLT, Caís. É, não. Esse vídeo tá embaixo do lago aqui, ó. Se vocês conseguirem cortar ele até a prisão, ou até ele poder tentar de novo. SL, get aí. Ele tá pulando aqui, ó. Onde? Aqui, ó. Olha a viatura aí. Tem dois. Deixa ele vir. Tá lá, aqui, ó. Nossa, só atirando na gente. Vai, vem, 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 vem. Águia batido. Águia batido. Quase cai em cima da nossa proteção. Vamos, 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 vamos. Quase cai em cima do... Nossa, quase mesmo. Enquanto a gente não conduzir nosso... nosso cara pra área segura, a gente não vai desistir aí, hein? Você que me deixou alguém lá na frente, hein? É, falta poucos quilômetros. Nossa, gravei essa, mano. Você viu, velho? Começou. Opa! Aí lá. Ah, onde, onde, onde? Ali é onde? Ah, tô vendo. Que vai pousar na garagem, né? Deixa ele vir. Desce, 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 desce. Boa, deixa ele vir. Ele não vem. Ele sabe que aqui é barril. Vamos, vamos, vamos. Olha aí, pessoal. Missão cumprida.
A gente escutou aí o rapaz que tava vendendo aí seu sal e tava sendo assaltado. A gente veio fazer uma escolta aí até um local seguro. Olha o caminhão dele aí. Vou descer aí. Missão cumprida. E aí, cidadão, foi difícil aí? Mas um belo trabalho da polícia aí. É, o nosso dever, como eu digo sempre, é servir e proteger o cidadão de bem, hein? O caminhão ficou bem baleado aí, hein? Meu, seu polícia. Que isso, velho? Tá vendo, ó? O helicóptero caindo na minha frente ali. Eu vi, mano. Tá doido? Valeu, irmão. É, qualquer coisa a polícia está à disposição. Obrigado aí, meu serviço, vocês aí, seu polícia. Muito obrigado, bom trabalho aí. Você com certo campo. Tá sendo alguma coisa? Nossa, mãe do céu, pai, tive um infarto ali agora. Quase... quase cai em cima de você, né, rapaz? Mas isso aí nós mostra a eficiência. Nós mostra a eficiência da nossa polícia. Bom trabalho pra vocês aí, ótima tarde, leva seu caminhão pro mecânico, beleza? Estamos à disposição sempre. Obrigado, obrigado, seu polícia, muito obrigado. Tchau. Tchau, tchau. Então, vou fazer o próximo... Gravei isso aqui. Mais um trabalho bem sucedido aí, ó. Bora, entra, soldado. Vambora. Nossa, a cabeça tá querendo doer, mano. Quero tomar um cafezinho. A casa dele sem querer. Olha! É, mas ele faz uma legal. Ele é empresário. Ele tem uma empresa de sal. Tem os funcionários dele. Bom dia, senhor. O senhor permite nós entrar na sua casa? Bom dia, senhor polícia. Fica à vontade aí tomar um cafezinho. Valeu! É. Olha aí, pessoal, estamos chegando na casa aqui do rapaz que a gente salvou lá do Esmeliante. Muito obrigado pelo cafezinho. A família aqui. Ah, beleza. A casa do senhor. A casa do senhor é bem modesta, hein? Pai da criança. É, eu comentei com ele agora, eu vou fazer uma piscina aqui no quintal aqui aí, tô fechando ali, ó. Valeu. Fazer uma churrasqueirinha para quando nós, né, fazer uma festinha aí. Vou convidar vocês para comer uma carne. Valeu, muito bom mesmo sua casa, parabéns. Aqui, ó. Ah, e é o bebezinho, né? Aqui deitado ali no... É o Toninho. Ah, Toninho. Olha pra você ver como que é bem dotado essa criança. Olha aí, bem dotado, filho. Aqui. É o Toninho, né? Tá bagunçado. Toninho, ah, valeu, irmão. Muito obrigado aí pelo convite. Eu sou o padrinho do seu filho? Opa! Vai ser uma honra, hein? É, batizar o filho, vou chamar vocês. Tá, tudo bem. Valeu, muito obrigado aí pelo cafezinho, por hospedar a gente aí na sua casa, pelo convite. Abraços. Vocês aí, que dia vai ser o churrasco? Aí, salvar minha vida aí. Valeu, isso aí é o trabalho, né, da gente, é servir e proteger. Tá, é, correto. Aí eu vou fazer, eu vou chamar vocês. Tá, brigadão. Obrigado, seu polícia. A casa do cidadão aí, galera. Ganhamos um cafezinho. É, o cafezinho tava até bom, hein? Tava bom, hein? E marcar aí no dia de folga pra gente vir um churrasco dele aí. Okay. Okay. You've made a mistake saying I cannot run this race. It's playtime, I'm gonna crush your face. This is not a fucking face.